Bom, tivemos juntos aqui celebrando os 35 anos de PT e eu lembrava na minha fala, né, das raízes desse partido. Esse partido foi fundado pelo que tinha de melhor no movimento popular, na intelectualidade, nas comunidades eclesiais de base, no sindicalismo brasileiro. E eu entendo que esses ideais estão vivos no DNA de cada um de nós, que permanece à frente das lutas populares, lutando por justiça social. E os nossos adversários cometem um erro estratégico muito grave, que é subestimar a capacidade de reação dessas pessoas diante de uma injustiça e diante de uma atitude antidemocrática. Nós estamos aqui para defender as nossas ideias, defender os nossos governos, criticá-los. Eu falo isso como prefeito, sempre recebo a crítica com muita humildade. Sei que as correções se devem muito ao movimento social e à formulação partidária. É importante manter o partido independente, tanto de governos quanto do próprio movimento social, porque o partido está aí para elaborar, e o nosso partido elabora, né? Mudou o Brasil e vai continuar mudando o Brasil.